Senhoras e senhores, moços e moças, meus caros amigos, louvado seja Deus nosso Pai, o Criador, e louvado seja Jesus, nosso Mestre e Benfeitor, que nos permite este encontro de paz sobre as bênçãos da doutrina espírita nas terras de Auriflama, quando temos então a oportunidade de rever amizades que são caras aos nossos sentimentos. Pois bem, 100 anos de Chico Xavier. As considerações a serem feitas nesta noite, eu as fiz pela primeira vez em 1990. Em 1990, o ano 2010 era uma coisa que estava muito longe. Eu apresentei esse tema aqui no dia 16 de abril do ano de 1996. E longe estava de imaginar que voltaria, não é? 14 anos depois, neste mesmo lugar, para em noite portentosa, e portentosa porque se comemora o nascimento de Chico Xavier, não só em Auriflama, né? Mas no Brasil todo, eu seria solicitado para que expusesse este tema outra vez. Pois bem, Jesus estava de fronte de Pôncio Pilatos, e nas acusações que os fariseus faziam ao mestre, dentre elas teve uma que deixou Pôncio Pilatos estarrecido. Ele se declarou filho de Deus. Quando Pôncio Pilatos escutou isso, Pôncio Pilatos ficou aterrado. Aproximou-se de Jesus e, temeroso, disse: Tu és o filho de Deus? Jesus não respondeu. Tu és o filho de Deus? E Jesus permaneceu calado. Não me respondes, disse Pilatos. Não sabes que tenho poder para te condenar ou para te absolver? Jesus olhou com complacência para ele e disse: Pilatos, Pilatos, não terias poder algum sobre mim se esse poder não tivesse lhe sido dado por meu Pai que está nos céus? Pilatos olhou para Jesus e disse: Quem és tu? De onde vens? Qual é a tua misteriosa origem? Claro que Pilatos sabia que ele era filho de José, sabia que vinha da Galileia. Não era isso que Pilatos queria saber. Pilatos queria saber quem era ele na essência. Qual era a misteriosa origem dele? De onde ele vinha? E o tempo passou. Corre agora o ano da graça do ano de 1914. João Cândido, o vendedor de bilhetes lotéricos, retorna em noite chuvosa da cidade de Matozinhos para Pedro Leopoldo. Foram atender aos seus deveres religiosos tão comuns às famílias católicas. Então dirigiram-se a Matozinhos, que fica a 11 quilômetros de Pedro Leopoldo. Era uma noite fria, e assim que chegaram na própria casa, por volta das 11 horas da noite, os quatro filhos foram se recolher, foram dormir, e Maria pediu para que o caçula, o quinto deles, o pequeno Francisco Cândido Xavier, ficasse na cozinha, onde ela iria fazer um café para o marido. Trocou a roupa da criança, porque ele não estava lá com a saúde 100%, a noite tinha sido muito úmida, muito chuvosa, e ele ficou ali na cozinha com os pais, enquanto ela preparava um café para João Cândido. Ora, havia ocorrido um caso ali na vizinhança, e João estava comentando com sua mulher, Maria João de Deus. Uma das vizinhas, uma das conhecidas, havia praticado ou havia feito aborto. E essa atitude estava sendo comentada na pequena cidade, particularmente na vizinhança. O assunto veio à tona e as pessoas passaram a comentar, e João então começou a comentar com a esposa em torno do assunto, as considerações ele passou a fazer, imitando as outras pessoas quando se levantava alguma suspeita de uma atitude inadequada da pessoa na prática do aborto em si. Quando Chico Xavier, nos seus 4 anos de idade, diz assim para o pai: O senhor não está muito bem informado a respeito do assunto. O que houve foi um problema de nidação inadequada do ovo, de modo que a criança adquiriu posição ectópica. O pai levou um susto, olhou para a mulher e disse: Maria, esse menino não é o nosso. Trocaram ele na igreja. E ela disse: Não, João, é o nosso.
Ele falou, não pode ser. Aliás, até a roupa dele está diferente. Ela falou, não, mas fui eu que troquei a roupa do menino. É o nosso sim. Então João perguntou por que ele estava falando daquilo. E ele disse, não, eu escutei alguém me falar que era para dizer isto ao Senhor. Tempo depois, quando esse assunto vinha à tona ao lado do médium Chico Xavier, ele sorria com bonomia e dizia assim, eu tinha 4 anos de idade, mas me lembro perfeitamente. Se Pôncio Pilatos estivesse naquela cozinha simples em Pedro Leopoldo, naquela noite chuvosa, e presenciasse esta cena, ele possivelmente olharia para o pequeno Chico Xavier e diria assim, menino, quem és tu? De onde vens? Qual é a tua misteriosa origem? E o tempo foi passando. Família Xavier levava uma vida muito simples na cidade de Pedro Leopoldo. E até os que são simples e pobres estão sujeitos às artimanhas daqueles que se apoderam de coisas alheias. Em outras palavras, a família Xavier estava sendo roubada por um sujeito que, semana sim, semana não, adentrava o quintal da casa e ele surrupiava alguma coisa. Era uma peneira, era um bastão de alumínio, era alguma roupa. E assim a família foi vendo que estava ficando, né, sem os seus pertences. Então tinha que se arrumar um jeito de surpreender este ladrão, dar uma lição nele, talvez, quem sabe. E então decidiu-se que alguém ficaria de vigia, de tocaia, e quando o ladrão aparecesse, naturalmente, a pessoa que estaria vigiando daria um alarme e aí então ele seria pego. Quando se resolveu esta questão e este modo de agir, Chico Xavier disse, eu fico de guarda. E ficou. Como isca, colocaram várias roupas numa trouxa, né? Amarraram, fizeram uma trouxa de roupas e colocaram na janela de forma bem vistosa. E ele ficou na penumbra, esperando o amigo, né, irresponsável, aparecer para que colocasse em prática o seu costume que já vinha se sedimentando através do tempo. Ora, tarde da noite, alguém se aproxima do quintal. Era um homem que andava como se fosse um gato quando está caçando. Seus passos eram extremamente silenciosos e eram mudados, ele caminhava com extrema prudência. Circunvagou o olhar pelo quintal todo, observou com os ouvidos, ou melhor, observou a redondeza para ver se não havia nada de estranho, apurou os ouvidos para identificar um barulho qualquer. E seguro que estava então, aí observou com calma aquilo que ele poderia levar. Não demorou muito para identificar a trouxa de roupa colocada sobre a janela. E aí então, para lá ele foi, apalpou o pacote, não é? De roupa. E então, tendo certeza do que era, se apoderou daquilo, ele desapareceu na noite, de forma tão silenciosa e cautelosa como havia ali aparecido. Chico Xavier estava observando. Aí ele deu assim um tempo de uns 15 minutos mais ou menos, para que o ladrão tomasse distância e não pudesse ser apanhado em flagrante. E quando ele teve certeza que o sujeito já estava a salvo, ele deu alarme. Pessoal! Acorda que o ladrão já veio. Ó, ladrão! E a turma levantou e disse, cadê? Ele falou, já veio, mas também já foi. Porque eu cochilei e naturalmente enquanto ele estava cochilando, eis que ele chegou e se apoderou dos nossos pertences e foi. Claro que a família não ficou das mais satisfeitas com ele naquele momento. Mas vai fazer o quê? Aquilo que não tem solução, solucionado está. Dias depois, estava ele na sua charrete, dirigindo-se à fazenda modelo, quando sai um homem do meio do mato, segura o animal pelas rédeas, e disse, seu Chico, pare, pelo amor de Deus. Bom, nem precisava ter mandado parar, porque eu já estava segurando o animal, né? Mas enfim, Chico disse, o que é que aconteceu? Tenho que falar com o senhor. Pois não, pode falar. Olha, eu sou o homem que costuma pegar as coisas do seu quintal. E da última vez que eu estive lá, eu peguei uma trouxa de roupa que estava na janela, que desapareci no meio da noite, como é meu costume. Mas quando eu abri a trouxa de roupa, eu encontrei o seu bilhete, o seu recado para mim, que dizia, meu filho, Deus te acompanhe.
E então naquela hora eu tive um tremor, tive um pouco de medo, porque tive a sensação de que Deus tinha de fato me acompanhado e estava ali perto, vendo aquilo que eu tinha acabado de fazer. E eu fiquei com temor, e ao mesmo tempo vi que eu não estava perdido. Se Deus estava ali, tinha alguém que estava olhando por mim. E então eu cheguei à conclusão de que o que eu fazia não era certo, que eu não poderia pegar mais o que era meu, o que não era meu, porque a partir daí, já que o Senhor pediu para que Deus me acompanhasse, e eu tinha a sensação de que ali Ele estava, eu não poderia fazer mais isso, porque Deus estaria me vendo constantemente. Mudei de vida, nunca mais vou fazer isso, e vim lhe agradecer, porque o seu bilhete me salvou. E voltou e desapareceu no meio do mato. Se Pôncio Pilatos visse isto, falaria assim: mas quem és tu? De onde vens? Qual é a tua misteriosa origem? Porque Pôncio Pilatos também estava acostumado a lidar com ladrões, com aqueles que furtam, porque eles existem e existiram em qualquer época. Parece que hoje até aumentou, né, um pouco, pelo que a gente vê nos noticiários aí, mas sempre existiram. Mas quem é Chico Xavier que tem este tipo de comportamento? Já se vê que é muito diferente de nós, porque nenhum de nós aqui faria tal coisa, acredito. Certa ocasião, saiu ele do Centro Espírita Luiz Gonzaga, tarde da noite, 2:00 da manhã, e ele então, pelas pequenas ruas de Pedro Leopoldo, depois que havia já andado alguns quarteirões, ou alguma distância, eis que ele escuta um barulho de corrente. Era uma coisa sombria. A noite já ia alta. As ruas de Pedro Leopoldo estavam completamente desertas. E aquela corrente se arrastava, emitindo um som lúgubre, que faria qualquer mortal ficar ligeiramente arrepiado e temeroso. Mas ao virar uma esquina, ele se depara com o autor daquela sonoridade fora de hora. Era um cão dinamarquês enorme, que arrastava uma corrente com mais de 2 metros. Quando ele virou e se deparou com o cão imediatamente se ergueu sobre as patas traseiras e apoiou as patas dianteiras sobre os ombros dele. Todos nós sabemos que Chico Xavier não era lá de uma estatura tão elevada. E o cão, que era enorme, se apoiou assim então e ficou cara a cara com ele, salivando, boca aberta. E ele então disse: mas você por aqui, eu acho que eu reconheço você. Você não é o cão do Dimas? Você com essa corrente toda arrastando aí, eu tenho a impressão que você escapou, hein? E o cão ali quieto. Ele falou: olha, você me dá licença que eu tenho que ir embora. Eu estou voltando do Centro Espírita, eu tenho que ir para a minha casa. E o cão quieto. Ele disse: é, pelo jeito você deve estar com fome, está aí todo sujo, né? Mas você me dá licença que eu tenho que continuar. E o cão quieto, balançava a cabeça, aquela boca enorme, aquele bafo quente. Por fim ele disse assim ao cão: olha, façamos o seguinte, já vi que você está com fome. Então, se você me deixar ir, você vai comigo à minha casa e chegando lá, eu dou a você toda a carne que tiver. O cão tirou as patas dos ombros dele e ficou do lado. Aí ele deu 5 passos e parou. O cão deu 5 passos e parou. Ele deu 10 passos e parou. O cão deu 10 passos, parou e olhou para ele. Aí ele percebeu que o cão realmente queria acompanhá-lo. Foi para casa. A sua irmã Luísa costumava fazer para ele, quando ele chegava às noites, um café quente. Ela sempre se levantava e preparava esse café para o Chico. Então ele abriu a porta e disse: Luísa, eu estou com alguém aqui e não é interessante que você apareça agora. De modo que você pode ficar recolhida e depois eu te chamo. E assim fez. Luísa não se levantou, ele pegou uma bacia de alumínio, colocou toda a carne que estava ali. Naquela época, se tinha carne em geladeira, quando se tinha geladeira, quando não se tinha geladeira, colocava-se carne mergulhada na gordura,
tinha carne seca, aquela coisa toda. Ele foi colocando tudo aquilo na bacia e o cão foi comendo. Por fim, abriu duas latas de sardinha, colocou lá também e o cão saborosamente as deglutiu. O cão foi embora. E então Chico Xavier disse: Luísa, você pode levantar. E ela, curiosa, falou assim: o que foi que aconteceu? Aí ele contou a história. Ela falou: mas escuta, mas você deu toda a carne para ele e ainda deu duas latas de sardinha? Para que isso? Ele falou: não é, Luísa, é que eu havia prometido a ele que eu daria toda a carne que tivesse aqui em casa se ele não me fizesse mal algum. Se Pôncio Pilatos visse isso, Pôncio Pilatos ficaria coberto de assombro e perguntaria: quem és tu que dá a palavra a um cachorro e a cumpre? Corre o ano de 1976. Na cidade de Goiânia, há um crime que comove toda a cidade. José Divino Nunes, 18 anos, assassina com um tiro de revólver Maurício Garcês Henriques, de 15 anos, seu amigo íntimo. Os dois amigos eram inseparáveis. E por uma dessas situações do destino que não sabemos explicar, estavam os dois na casa de um deles e, ao manusear um revólver que pertencia ao progenitor de um deles, eis que a arma é disparada e Maurício Garcês Henriques morre. Instaurou-se um inquérito policial para se apurar a culpa, o dolo. Isto foi em maio de 1976. Instaurou-se processo criminal. A justiça seguiu com seus trâmites peculiares. 1978, mês de maio, a família Garcês Henriques está em Uberaba. E lá então, em comemoração ao Dia das Mães, Maurício Garcês Henriques escreve a sua mãe, dizendo que continuava vivo, dizendo que a morte se desdobra em outros painéis da natureza, com muito mais vigor, com muito mais vida, com muito mais pujança, que não deveriam condenar José Divino Nunes, porque o amigo não tinha culpa. Foi um acidente. Se houvesse culpa, a culpa seria dos dois. E como ele também não tinha culpa, José Divino Nunes era inocente. Ele pede para que seja revisto o processo, para que alguém tome alguma providência, para que não seja condenado o amigo que é inocente. A mãe, quando viu, teve certeza absoluta que era seu filho. O pai ficou reticente, voltou para casa, ficou em dúvida, planejava alguma atitude, alguma ação violenta. Passou mais um tempo, voltaram a Uberaba. Maurício outra vez escreve para a mãe e agora manda um recado para o pai. O senhor não deve fazer o que está intencionando fazer. Digo-lhe que o meu amigo é inocente e não merece nenhuma represália da nossa família. Eu estou bem, porque a vida continua e Deus jamais separa os corações que se amam. O pai teve um choque, porque ele não havia dito a ninguém daquilo que planejava. E então se conformou. O doutor José Cândido Silva anexou as duas cartas psicografadas nos autos do processo. 1979, José Divino Nunes vai a júri popular. E o doutor Unimar Bastos, na sua longa motivação da sentença, declara, com base na carta psicografada, José Divino Nunes inocente. O Globo do Rio de Janeiro noticiou em letras enormes: Chico Xavier, juiz absolve baseado em carta psicografada do grande médium. E a Folha da Tarde de São Paulo, em letras grandes também, destacou: Chico Xavier salva inocente da cadeia. José Divino Nunes foi inocentado. Se Pôncio Pilatos estivesse vendo isso, por certo perguntaria assim: quem és tu? Qual é a tua misteriosa origem? Que faz com que os mortos se levantem da campa para vir inocentar os próprios algozes, devolvendo-lhes a liberdade.
Quem és tu que permite aos mortos falarem depois que estão mortos? Quem és tu, afinal? Qual é a tua misteriosa origem? Tempo continua a passar. Sem nos atendermos à cronologia do tempo e da vida, recuemos a 1968. O livro E a Vida Continua, último da série do espírito André Luiz, a chamada série científica. No livro E a Vida Continua, André Luiz, através de Chico Xavier, afirma categoricamente que a matéria é luz coagulada. 1968, o ano, ou melhor, a década em que o homem fez uma das maiores conquistas, foi a Lua e voltou, isso em 69. 10 anos depois desta afirmativa de Chico Xavier, ou de André Luiz, 10 anos depois, Tobin Wolff, no seu livro Space, Time and Beyond, que significa espaço, tempo e o além, esses dois cientistas, esses dois pesquisadores, afirmam categoricamente que a matéria é luz capturada gravitacionalmente, deixando nas suas considerações, nos seus postulados, que ao ser capturada gravitacionalmente, a luz se solidificaria e originaria a matéria. Em outras palavras, que a matéria era de fato luz, que pelo efeito da gravitação se solidificava. Se Pôncio Pilatos visse esses dois livros, perguntaria: quem és tu? E mal concluiu o curso primário. Pobre de Pedro Leopoldo, não calçou sapatos até pelo menos os 10 anos, com certeza. Não fez curso superior, nunca foi vinculado à ciência, não visitou os centros de pesquisas de Londres, nem da Inglaterra, ou melhor, nem da França, nem da Rússia, nem dos Estados Unidos. Qual é a tua misteriosa origem que te permite, com 10 anos de antecedência, afirmar aquilo que a ciência avançada da segunda metade do século XX só afirmaria 10 anos depois? O tempo passa. Quem é Chico Xavier, afinal de contas? Ora, em 96, o cientista Carl Sagan, que escreveu vários livros relacionados à astronomia, foi capa da revista Veja. Causou grande sensação porque ele afirmou categoricamente, acho que essa foi a última das suas entrevistas, ele afirmou categoricamente que existiam outros planetas, porque já haviam sido descobertos. Se não me falha a memória, as descobertas de outros planetas começou a ocorrer talvez em 95. Em 96, no final, já tinha aí 8, 10 planetas que haviam sido catalogados, hoje tem mais de 100. Mas Carl Sagan disse que existiam outros planetas, já comprovados cientificamente, e que existia grande possibilidade deles serem habitados. E mais, talvez por civilizações mais avançadas do que a nossa. Mas 30 anos antes de Carl Sagan, no livro Cartas de uma Morta, Maria João de Deus, através da mediunidade de Chico Xavier, dizia com grandeza da vida que se desdobra em outros mundos, neste universo de Deus. Carl Sagan disse que poderiam existir civilizações mais avançadas. E Chico Xavier fala nesse livro da população de Saturno, de Marte, da civilização marciana, que guarda proporções vantajosas com referência à civilização terrestre. Carl Sagan fala com grandeza que a astronomia lhe proporcionou ao seu cérebro privilegiado para entender as questões do mecanismo do universo, das possibilidades da vida em outros mundos. Carl Sagan fala que o sistema solar não era o sistema padrão do universo, que existiam planetas que circulavam não só uma estrela, como era o caso da Terra, mas circulavam um conjunto de estrelas. Existiam planetas que eram iluminados por sóis triplos. Mas 30 anos antes, no livro Cartas de uma Morta, Chico Xavier já falava
das estrelas triplas que sustentam um anel planetário ao seu redor. E esses planetas, pelo fato de serem iluminados por três sóis, afirmava Chico Xavier, não tinham escuridão. O céu mudava de cor, porque quando o planeta estava se levantando no nascente, outro estava ao meio-dia da nossa Terra, para exemplificar, e outro estava se pondo. E ele descreve a beleza que existe nos diferentes orbes. Carl Sagan ficava impressionado por saber que em Titã, uma das luas de Saturno, que lá chove matéria orgânica do céu. Mas há mais de 30 anos, Chico Xavier afirmava categoricamente a respeito dos mares rosados de Saturno e da vegetação sem clorofila. Se Pôncio Pilatos visse isso, ficaria coberto de assombro, perplexo, e talvez com voz gaguejante perguntaria, temeroso, quem és tu? De onde vens? Qual é a sua misteriosa origem? Certa ocasião, apareceu em Uberaba um jovem repórter chamado Orlando Criscuolo. Orlando Criscuolo não acreditava em nada. Não acreditava em nada. Achava ele que o Chico Xavier era uma farsa. E ele se propôs a ele mesmo desmascarar a farsa Chico Xavier. Grupo Espírita da Prece, cheio de gente, aquela aglomeração de pessoas. Não havia empurra-empurra, mas não tinha como sair do encosta-encosta, né? Que é gente de todo lado, próxima mesa, todos os lugares ocupados. E Orlando Criscuolo, então, colocou um nome falso no papel, um endereço que não existia, e colocou sobre a mesa dizendo que queria uma orientação para o corpo e para a alma. E ficou saboreando na primeira cadeira, ou na cadeira mais próxima da mesa, o momento em que ele levantar-se-ia e falaria para todo mundo que Chico Xavier era uma mentira. O trabalho se desenvolvia, sério, Chico Xavier psicografando, aquele povo todo ansioso, e quanto mais demorava, mais Orlando Criscuolo se deliciava. Era como que se ele teria um prazer imenso, e por ser muito grande, quanto mais a expectativa do momento, maior é o gozo de obtê-lo. E assim foi, até que a reunião chegou ao seu final. E então Chico Xavier pega o papel e devolve ao Orlando Criscuolo. Quando o repórter pega o papel, Chico Xavier não solta. E ele então, quando ergue os olhos, Chico Xavier diz para ele: meu filho, contra este mal só há um remédio, a verdade. Tempos depois, ele diria que pela primeira vez na vida dele, ele sentiu medo. O tempo passou, Chico Xavier está numa das emissoras de televisão da época, vai conceder uma entrevista, e enfim, Orlando Criscuolo está lá, observando. Tinha medo, né? Mas ainda tinha dúvidas. E ele observa e observa. Em determinado momento, ele observou que uma velhinha se aproximou de Chico Xavier e conversou com ele. E ele queria saber o que é que estavam conversando, né? Mas não tinha como chegar. E ele ficava assim a curta distância, talvez uma distância como daqui, na metade desse salão, e olhando. E não é que a velhinha tinha uma conversa comprida? Aquela conversa não acabava. E ele paciente, ele queria logo saber o que era, e nada. E até que uma hora ele se distrai um pouquinho, quando ele olha, cadê a mulher? Não viu mais. Aí ele queria conversar com ela, queria saber o que ela queria, qual era o problema dela, o que é que estava acontecendo, o que ela falou, o que o Chico falou e tal. Mas ele começou a procurar, não encontrou. E ele começou a perguntar para as pessoas: cadê aquela mulher que estava conversando com ele
Qual mulher? Ah, uma senhora assim, assim, pequena estatura, já com uma certa idade. Ah, mas eu não vi. E pergunto para ele, cadê aquela senhora? Eu não vi. Ninguém havia visto. Aí ele vai falar com os seguranças que faziam a manutenção do controle de entrada e saída das pessoas para que não pudesse assim ficar o ambiente devassado, quem quer entra e sai. E ele foi conversar com os seguranças a respeito da velhinha. E eles olharam para Orlando Criscuolo como quem não entende o que é que está acontecendo, como quem não entende o que o repórter dizia. Ele falou assim, ó, mas essa mulher que você descreve, nós nem vimos entrar e também não saiu. Por nós não passou. Dias depois, Orlando Criscuolo escreve uma página inteira no jornal. Narra o episódio de Uberaba, do papelzinho. E depois ele começa a falar de Chico Xavier. Mas antes dele falar, ele diz assim, eu tinha muitas dúvidas. Em Uberaba, quis jogar o nome deste homem no lixo, mostrar que ele era uma farsa. Eu estava equivocado. Essa é a primeira vez que eu vou escrever algo sobre ele. Mas tenho plena convicção de que ele, para mim, é quase um deus. Aliás, Hebe Camargo, uma vez entrevistou Chico Xavier, no programa seguinte, ela disse para todos ouvirem, eu sou católica, mas quando converso com Chico Xavier, tenho a impressão de estar conversando com Deus. Quem é Chico Xavier, afinal de contas? Poderia-se falar das mais diferentes formas. A gente poderia dizer, por exemplo, que ele é o homem que dá a palavra ao cachorro e cumpre. Existem coisas inimagináveis a respeito de Chico Xavier. Com mais de 400 livros psicografados, nunca oferiu qualquer lucro sobre qualquer um deles. Mas antes de atingir os 400 volumes, restava por volta dos 200, 300, o que é muito, né? Uma das frustrações que eu vou carregar na vida é que eu não vou conseguir ler todos os livros que Chico Xavier conseguiu escrever. Enfim, não vou ler, não vai dar. Ora, ele, depois que tinha aí algumas centenas, 200, 300 livros, uma vez alguém chegou a ele e quis assim, falar da grandeza, de como ele se sentia em trazer tantos conhecimentos. Qual era o significado disto para ele? Quanta coisa boa ele havia espalhado, quantas pessoas tinham mudado de vida, quantos outros tinham adquirido novos rumos, quantos tinham se levantado do crime para a vida correta, quantos tinham se levantado do erro para o acerto, das sombras para a luz, quantos haviam sido salvos, quantos se recuperaram de problemas orgânicos. Então, quando a pessoa disse assim, o que é que esses livros todos significam para você de uma forma mais... Ele falou assim, meu filho, com referência a isso, é preciso que você entenda que eu não passo de um sapo carregando uma vela acesa nas costas. Chico Xavier, uma vez em Uberaba, um homem do paletó aproximou-se dele, aquela fila de pessoas, cada um com seu problema, o homem chegou e o abraçou. Enquanto o segurava abraçado, disse no seu ouvido, Chico Xavier, eu estou aqui com um revólver dentro do paletó. Eu vim aqui para te matar. Mas isso só veio à tona porque uma pessoa que estava próxima viu o homem abraçado. E depois, quando o homem soltou de repente e saiu chorando, e falando, me perdoa, me perdoa, me perdoa. Então foi quando foi perguntar a ele, o que é que aconteceu? Então ele disse, este homem me abraçou e disse que tinha um revólver por dentro do paletó e que havia vindo me matar. A pessoa também se assustou, mesmo porque o homem permanecia no ambiente ainda, e disse assim, mas Chico, o que é que você falou para ele? Eu disse assim a ele, seja feita a vontade de Deus. Então aquele homem ao ouvir isso foi tomado por um impacto
vibratório dos mais intensos e deve ter carregado o remorso pelo resto da vida, por ter falado o que falou e por ter pensado em fazer aquilo que felizmente não conseguiu fazer. Chico Xavier uma vez acharam por bem que tinham que levá-lo ao bordel para ter experiências diferentes. Olha só, hein? Né? Não, precisa de ir. Né? Hoje não se fala mais isso. Mas antigamente era comum, até às vezes o próprio pai, induzir os filhos a ter uma aventura deste tipo, porque alegava-se categoricamente que tinha que se conhecer. Né? Então, um tempo mais recuado ainda, isso devia ser muito mais intenso. E não, mas você precisa ir ao bordel. Vamos que vamos à zona de benefício. Pois bem, ele sempre dizendo que não, né? Sempre dando uma desculpa, mas chega numa hora que não tem mais jeito. Então aceitou. Para espanto das pessoas. Então chegaram, entraram numa casa, naturalmente com aquela lâmpada vermelhinha no alpendre, né? E quando chegaram dentro, uma sala por certo, ali com várias senhoras, para espanto das pessoas que insistiram em levá-lo, uma delas falou assim para outras que não estavam naquele mesmo cômodo: gente, olha quem veio aqui hoje, o Chico Xavier. Ó, hoje nós não daremos expediente. Hoje nós vamos ouvi-lo falar. E ali então, numa das casas da zona de Benitrício, ele fez o culto do evangelho para as prostitutas. Falou para elas da grandeza de Jesus. Esse é Chico Xavier. Pôncio Pilatos, e como todo homem da época devia ter as suas experiências até muito mais intensas, ao ver essa cena, ao ver as próprias meretrizes compungidas ao redor daquele homem simples, a ponto de cancelar o expediente do dia, para ouvir falar das grandezas dos céus, possivelmente ficaria assombrado. Uma nuvem de dúvidas e de incompreensão lhe turvaria a fronte e ele perguntaria: mas quem és tu? De onde vens? Qual é a tua misteriosa origem? Chico Xavier uma vez foi interpelado por um conhecido nosso, professor Rodrigues Ferreira, da cidade de São José do Rio Preto, porque Chico Xavier na época costumava dar um cruzeiro para as pessoas. Um cruzeiro naquela época deve equivaler mais ou menos a um real hoje. Eu, quando fui vê-lo, eu pude vê-lo dando 5 cruzeiros para as pessoas, ou então 5 alguma coisa, porque o dinheiro brasileiro muda muito de referência, né? Então, conta o professor Rodrigues que um cruzeiro, mas espera lá, um cruzeiro, Chico, mas você dá um cruzeiro, mas o que é um cruzeiro, Chico? O que a pessoa faz com um cruzeiro? Seria hoje equivalente a falar, o que a pessoa faz com um real? Ele falou assim: ah, um cruzeiro é uma alegria, e uma alegria não tem preço. O homem que cheirava rosas, uma vez veio uma médica do Nordeste, que tinha mediunidade e não sabia porque não conhecia nada, como ela era médica, ela conhecia os sintomas orgânicos, o que significava, né, os diagnósticos com referência ao órgão comprometido, porque ela sentia dor dos rins, fazia radiografia dos rins e não tinha nada. Aí na outra semana não era mais o rim que doía, era o estômago. Fazia lá uma radiografia, na época não tinha endoscopia, não, também não tinha nada. Mas na outra semana não era mais o estômago, aí já era o ouvido, também não tinha nada. E assim essa mulher ia de diagnóstico em diagnóstico, que ela mesma fazia. Mas quando ia verificar, o órgão, ele estava perfeito. Depois de muito sofrer, eis que vai a Uberaba. E o Chico olhava para ela e falava: mas isso não é nada. É só você começar a trabalhar como médium e você vai ver que tudo isso se resolve. E aí ela sentindo um cheiro de rosa intenso, a ponto de, né, deixar assim a gente um pouquinho atordoado. Ela falou: nossa, mas que cheiro forte de rosa. Mas por que tem esse cheiro forte de rosa?
Ele falou: minha filha, é que tem rosa do outro lado do muro. E ficou por isso mesmo. Chico Xavier. Uma vez ganhou um Fusca. Só que naquela época Fusca não era Fusca. Naquela época Fusca era um automóvel Volkswagen. Muito diferente. Quem tinha um Volkswagen não era qualquer um, não. Pera lá. Para ter um automóvel Volkswagen, opa, a pessoa tinha que ter uma certa condição. Não é igual hoje que a gente fala um Fusquinha, né? Um Fusca. Você vai assim, ah, pelo menos um Fusca eu tenho, né? Não, era um Volkswagen. Pois bem, um dia aparece Pedro Leopoldo, um sujeito em um caminhão e com um Volkswagen em cima. O cara chegou, é aqui que mora o Chico Xavier? É. O cara pegou umas tábuas, colocou na traseira do caminhão para descer o Fusquinha, desceu e tal, pôs as tábuas no caminhão de novo, tal, tal. Eu queria falar com o Chico Xavier. Ah, foram chamar, tal. O senhor é o Chico Xavier? Sou eu. Então tá, o senhor assina aqui que o senhor está recebendo, que eu estou entregando esse automóvel para o senhor, aqui está a chave. Falou, mas deve ter algum engano. Eu não comprei automóvel nenhum. Não, não, mas eu tenho que entregar para o senhor. Não, mas eu não entreguei automóvel, eu não comprei. Falei, não, não, eu sei que o senhor não comprou. Mas eu trabalho com frete, pessoa me contratou para vir aqui entregar esse automóvel para o senhor. Eu tenho que entregar o automóvel, estou entregando. Não, mas eu não posso aceitar. Eu disse, senhora, o senhor aceita, porque senão eu vou ficar numa situação difícil. Pessoa me contrata para fazer o frete, me paga adiantado. Chega aqui, eu vou levar de volta? Não, não, o automóvel é seu, aqui está a documentação, o senhor fica com isso aí. E ficou. E o homem foi embora. Aí ele foi numa mercearia que tinha perto e disse que tinha ganhado um Volkswagen, né? E que ele não tinha como fazer nada com aquele carro. Que ele ia fazer o que com o carro? Que ele não precisava do carro. Ele queria ver com o dono da mercearia se ele não podia fazer uma troca. O dono da mercearia ficaria com o carro e ele pegaria o valor do carro em macarrão. O cara falou assim, mas eu não tenho macarrão suficiente, isso aí não vai ter lugar nenhum. Macarrão suficiente para o que equivale ao valor do carro? Ele falou, não tem importância, também não vou precisar desse macarrão todo de uma vez. Vamos fazer o seguinte, eu vou tirando por semana, porque eu preciso desse macarrão para levar para as pessoas que não têm o que comer. Então eu vou tirando por semana, quando você vê que completou o valor do carro, aí você me fala. E assim fez. Esse é Chico Xavier. À tarde em São Paulo, autografando livros, mais de 2.000 livros autografados. Uma pessoa chegou para ele e falou assim, Chico, essa fila enorme que você atendeu, mais de 2.000 pessoas, psicografando livro por livro, você tem que fazer um carimbo. Ele falou, ah, meu filho, carimbo não. Carimbo não tem alma. E continuou autografando. Chico Xavier era assim. Perguntaram para ele, o que você gostaria de ganhar? O que você gostaria de ter? Uma janela de vidro. Uma janela de vidro? Mas para quê? Para que quando eu deitasse para dormir, eu pudesse olhar e ver as estrelas no céu. Chico Xavier. Chico Xavier. Uma vez, ele deu para uma pessoa uma receita que o Dr. Bezerra de Menezes escreveu através dele. No outro sábado, eis que a pessoa vai lá e diz assim, tomou o remédio direitinho? Ah, seu Chico, não tomei. Remédio homeopático, evidentemente, tem que tomar de uma em hora, de duas em duas horas. Não, não tomei. Mas como você não tomou, Dr. Bezerra falou para você tomar? Ah, mas eu não tenho, nós não temos hora em casa. Como é que eu vou tomar o remédio? Eu tenho medo de dar mais, tenho medo de dar menos, fazer mal. Tirou um relógio de ouro que ele havia ganhado e deu para a mulher. E falou, você leva esse relógio que aqui você vê a hora e administra o remédio certinho. Então a gente não tem que fazer muito esforço para ver a diferença entre a gente e o Chico Xavier. Ninguém precisa responder, mas vou perguntar, mas ninguém precisa responder. Quem de vocês daria um relógio de ouro? Ninguém. Eu também não. Não deve tapar o sol com a peneira. Eu também não. Entendeu? Também não. Para falar a verdade, nem este. Gente, é verdade. Então, é Chico Xavier. Quando
o pai dele foi se comprometer em segundas núpcias, Dona Cidália disse que só se casaria com ele se ele reunisse os filhos que estavam todos espalhados. Ele falou, sim, como não? Então, reuniu a turma toda, né? Não era pouca gente, não. Chico era pequeno, devia ter 6 anos, por aí. E então, Cidália Batista olhou para ele e disse assim, meu filho, você sabe quem eu sou? Ele falou, eu sei, sim, senhora. A senhora é o anjo bom que a minha mãe falou que ia mandar para cuidar de todos nós. E assim foi. Uma vez, num concurso na escola de redação, ele fez uma redação e as crianças começaram a ficar enciumadas, começaram a falar. Ele disse que ele escreveu aquilo porque alguém tinha mandado. E, enfim, aquela coisa toda, a professora foi falar com ele. E então ficou um clima desconfortável na sala de aula. Contestaram, ele era uma criança, outras crianças também. E por fim a professora falou assim, já que é assim, então vai escrever alguma coisa na lousa pra gente, vamos ver como é que é. Porque era evidente que a redação que ele tinha feito não era dele, né? Aí então, uma menina chamada Oscarlina falou assim, meu pai está fazendo uma reforma e tem muita areia lá em casa. Fala para ele escrever sobre a areia. E nós que somos adultos, se fôssemos escrever sobre a areia, o que a gente faria, hein? Agora, assim, ao vivo. Uma caneta e um papel para cada um. Chico Xavier foi lá e escreveu. Meus filhos, não escarneçam da criação. Um grão de areia é quase nada, mas parece uma estrela pequenina a refletir a luz do sol que vem de Deus. Silêncio na sala. Nunca mais ninguém pôde tocar no assunto. Então, quando ele falava que tinha um homem ao lado dele que estava mandando ele escrever ou falar alguma coisa, aí ninguém mais contestou. Chico Xavier. Então, se a gente fosse dizer quem é Chico Xavier, afinal de contas? Seria muito difícil. Seria muito difícil. Pôncio Pilatos não perguntaria de outra forma. Perguntaria da mesma forma que ele fez quando estava na frente do Cristo. Quem és tu? De onde vens? Qual é a sua misteriosa origem? E assim as histórias, os casos de Chico Xavier se desdobram uns sobre os outros, e se nós tivéssemos tempo para contar, possivelmente passaremos a noite falando de episódios que marcaram a sua vida. E temos que falar de Chico Xavier, temos que dizer sobre Chico Xavier, temos que enaltecer Chico Xavier, porque estamos falando de um homem bom. Temos que ter viva a lembrança de Chico Xavier, para que não aconteça que daqui a algumas décadas o nome dele desapareça. Tem um pessoal no Oriente Médio que afirma categoricamente Mohammed Ahmadinejad. Se não for assim, está perto. Mohammed Ahmadinejad. Ele afirma categoricamente que o Holocausto não existiu. Com tantas provas que tem fotográficas, lá na Polônia tem museus, ele e outros muçulmanos afirmam que o Holocausto não existiu. E no rastro dele tem um monte de gente falando que o Holocausto não existiu. Londres confirmou isto. Saiu a questão do Holocausto das grades das escolas para que os muçulmanos não fiquem constrangidos. É, por incrível que pareça, né? Não custa nada daqui a algumas décadas alguém dizer que Chico Xavier não existiu. Que seria cientificamente, filosoficamente impossível um homem simples, pobre como ele, que pudesse escrever mais de 400 obras versando sobre ciência, sobre filosofia, sobre religião, com profundidade e antecipando fatos científicos que a ciência só iria elucidar algumas décadas depois. Por certo, alguém poderá dizer que se reuniram no final do século XX, que já não é mais o século que nós vivemos, já ficou, os mais luminares pensadores da Terra, e neste conjunto formaram
obras, versando sobre os mais diferentes assuntos, como se fosse um vademécum, um resumo, um contexto, ao mesmo tempo profundo e resumido, de tudo aquilo que a ciência do século XX, aquilo que a filosofia dos séculos passados, da nobreza, da Grécia, onde a filosofia atingiu pontos culminantes, e depois se sedimentou nas palavras de Rousseau e de outros luminares franceses, a ciência, a filosofia, a religião que vem se arrastando através dos séculos, mobilizando o coração das criaturas, levando-as à guerra e à adoração ao mesmo tempo. Como é que um homem simples, poderíamos dizer até semi-analfabeto, pobre por excelência, poderia escrever tudo isto? Ora, isto é mentira. Este homem não existiu. É filosoficamente impossível, é cientificamente impossível que isso tenha ocorrido. O que aconteceu foi que homens inteligentes do final do século XX criaram essas obras todas. E por questões de ordem política, por questões de ordem social, acharam por bem colocar um nome, um pseudônimo, de alguém que supostamente teria morado do lado de baixo da linha do Equador, para que os direitos autorais não fiquem sendo deste, daquele ou daquele outro país, para que não se crie discussões em torno do assunto. Mas, na verdade, este homem é uma lenda. Será que existiu? Pronto. Então, nós temos que falar que existiu, temos que comemorar o seu nascimento, né? Temos que comemorar as suas obras, temos que dizer aos filhos dos nossos filhos, para que eles digam aos netos deles. Sem dúvida nenhuma. E nós, que somos da mesma época, devemos dizer sempre, parafraseando Gonçalves Dias, o célebre poeta indianista, na sua obra Ijuca Pirama, em versos alexandrinos de uma beleza ímpar, mas não recitar a poesia de Gonçalves Dias, parafraseá-la dizendo assim: meninos, ou meus filhos, ou meus netos, eu vi. Eu vi o homem que deu a palavra a um cachorro e cumpriu. Eu vi o homem que foi na zona de Meretrício porque queriam levá-lo para novas experiências. Mas as meretrizes, ao vê-lo, resolveram fazer o culto do evangelho no lar. Eu vi o homem que trocou um automóvel para o macarrão, para poder alimentar os pobres que ele conhecia. Eu vi o homem que tinha como anseio ter uma janela de vidro para poder contemplar as noites estreladas. Eu vi o homem que deu a palavra a um cachorro e cumpriu. Eu vi o homem que dava um dinheiro e dizia que o dinheiro era uma alegria. Eu vi o homem que conversava com as multidões e, sendo agredido, nunca agrediu a ninguém. Sendo vilipendiado, nunca vilipendiou a ninguém. Sempre tinha uma palavra boa, uma palavra de amor. E dizia que deveríamos nos amar como Jesus tinha nos amado. Amar sem esperar retribuição. Amar por amar. E para aqueles corações sofridos que traziam remorso, a culpa nas costas, ele dizia que não era possível fazer um novo começo, mas qualquer um de nós podia fazer um novo fim. Foi um prazer estar aqui com vocês em data tão significativa. Muito obrigado.